Era um lugar muito animado, umas festas boas, festa de igreja, festa dançante, tudo tinha. Tudo existia de bom aqui. Não parecia ser um lugar tão pequeno, né? Tão atrasado. Tinha ruas e ruas. Tinha festas que baixavam de dois, três aviões. Acredito. Até que enfim que isso acabou, sem contar quase nada não. Cocossi, tupi-guarani quer dizer coco pequeno, ou melhor, o que restou do cocossi, né? Eu fui criança aqui, toda a minha infância eu passei aqui no cocossi, com meus pais. Nós somos descendentes de portugueses com ascendência alemã. E chegaram aqui para assumir as Seis Marias, eles teriam que povoar
as terras, ou seja, tomar posse de fato e direito. E aqui eles tiveram, inclusive, até batalhas com a família Monte. Se apresenta até na história do Ceará a Guerra dos Montes Feitosa. Realmente foi várias batalhas. E eles tinham como aliados até tribos, né? No caso aqui, a tribo. Aqui tem o Rio do Jucá. O Rio do Jucá, que era o nome de uma tribo. Que lutava com os Feitosos. Por exemplo, Riacho do Sangue. Onde disseram que tem uma batalha muito grande. Exageradamente diziam que no riacho escorria sangue. Então, Cocossi deixou de ser município por desentendimento da família mesmo. Então, depois disso aí, houveram alguns desentendimentos, política e, ao mesmo tempo, alguns interesses familiares, e a coisa ruiu. Thank you.